André Surak! Ah, vai orar! O que, que é isso? Espinha? É, quem dera, né? O que, que aconteceu, Urak? Vou te mandar o vídeo, eu não tive tempo ainda. Minha vida tá uma loucura. É verdade, você não me mandou o vídeo, né? É, tô gravando muito, né? Às vezes eu gravo 3 vezes no dia. Eu edito os meus vídeos, eu posto nas plataformas. Então minha vida tá super corrida, até difícil de responder o WhatsApp às vezes. É. Andressa, eu vou ser bem sincero, vou te fazer uma pergunta sincera aqui. Porque a galera, tá todo mundo falando assim, que a sua briga com a Juju Ferrari é tudo fake, é uma armação. Só que nessa armação, desta vez, a coisa foi além, né? Então, eu queria entender se isso realmente, essa sua briga com a Juju Ferrari é fake, sim ou não? E por que chegou nesse ponto de te cortar? Não, na verdade não é fake. Antes tivesse sido fake, porque não teria chegado a esse extremo de abrir um talho gigante no meu rosto, né? Agora ficar uma cicatriz horrorosa. Mas enfim, a Juju, na verdade, a gente já tinha brigado no meu aniversário. Ela foi na minha festa, ficou me provocando. Eu não tenho sangue de barata na época. Eu joguei água nela e mandei os seguranças tirar. No dia, eu acho que os seguranças acabaram, não sei, machucando ela, ficou com raiva, enfim, guardei esse ódio no coração. A gente não se falou mais depois disso. E agora estava tendo a festa do meu empresário, Anderson. Eu estava lá, ela sabia que eu estaria lá. E durante a festa ela ficou me provocando. Eu sou uma mulher brava. A minha vontade era realmente agredir ela, mas nessa fase da minha vida, eu não quero responder por um processo de agressão. Só que eu tava com tanto ódio das provocações dela, que eu acabei cuspindo nela com muita raiva. O que eu não imaginava é que ela fosse quebrar uma taça no meu rosto, né? Tanto que abriu um corte gigante, deu hemorragia, eu tive que fazer costurar, deu 4 pontos e não parava de sangrar. E aí depois que tava sangrando, a médica teve que abrir de novo os pontos, fazer uma raspagem, porque ficou caco de vidro dentro, e aí costurar novamente. Meu Deus! Então assim, foi bem sério, bem grave. As pessoas perguntam, né, por que tu não vai fazer um boletim de ocorrência contra ela? Eu não sou do mesmo nível dela, tá? Diferente dela, eu penso nos filhos dela, eu sei que ela tá passando por um monte de problema, tá passando com problemas judicial de todos os tipos, e eu não sou uma pessoa do mal. Eu acabo sempre perdoando todas as pessoas que fazem mal pra mim. Vocês mesmo acompanham histórias aí de pessoas que vivem falando mal de mim, e eu fico com raiva, às vezes falo algumas coisas, mas não me vingo como deveria. Eu acredito muito na justiça divina, né? Então, acho que tudo de mal que você fizer pra alguém, isso vai voltar pra você. Então, de uma certa forma, eu acredito que ela vai colher pela maldade que ela fez. Porque ela fez muita maldade, né? Você quebrar o rosto, uma taça no rosto de uma pessoa é algo muito sério. E se eu fosse realmente do mal, eu poderia prender ela por isso. Mas eu não vou fazer isso porque eu sei que ela tem filho pra criar. Andressa Urak, aqui pra quem tá ligando a rádio aqui, capa hoje do UOL, de um monte de noticiários aí em relação a uma briga que teve com a Juju Ferrari, que a Andressa cuspiu na Jojo, na Juju, uma vez, cuspiu a segunda e, meu, saíram na mão e a Juju Ferrari quebrou uma taça no rosto da Andressa Urak, tem pontos aí, teve que levar pontos e tal. Por que tinha uma câmera posicionada em vocês duas? Quem que tava filmando? As pessoas estavam vendo que ia dar confusão, porque ela já tava me provocando a festa inteira. A confusão não começou naquele momento, porque durante a festa já dava pra ver, né, que ela tava me provocando, que ela tava falando, que ela tava se insinuando. Então na hora que eu tava ali dançando com a esposa do Nego Di, que a gente tava se divertindo, ela começou a vir pra cima de mim, e todo mundo percebeu que ia dar ruim, né. E eu tava com raiva dela, pensei, cara, ela tá me provocando, ela vai tomar. E aí, na hora, assim, eu até pensei, cara, eu vou me vingar dessa vez, porque eu já não tinha engolido a primeira história do meu aniversário, né? Só que na hora eu pensei, cara, se eu agredir ela, ela vai me processar, é isso que ela quer. Aí eu peguei e cuspi nela de ódio. Então, agi errado? Posso ter agido errado, mas de uma certa forma eu me senti vingada naquele momento.
Mas ela me deu uma taçada e foi o que aconteceu. Abriu um rasgo no meu rosto. Eu tô segurando o celular, por isso que tá. Não tá ficando bem centrado. Uhum. E aí agora eu tomei pontos e vou ficar com uma cicatriz. Aí eu falei, depois eu tatuo um crucifixo no meu rosto. Muito bem. Tuto, pergunta pra Andressa. Oi, Andressa, tudo bem? Eu pergunto o seguinte. Você disse que era uma festa de um amigo empresário seu, certo? Isso, meu empresário. Ele, sabendo dessa situação, ainda assim, ele chamou a Juju? Você não sabia que ela estaria lá? Ela não sabia que você estaria? Olha, provavelmente ela sabia porque era do meu empresário. Eu não sabia da presença dela. Quando eu soube, aí sim. Só que eu pensei assim, cara, ela não vai me provocar. Sabe, eu ainda pensei que não iria acontecer, mas de fato aconteceu, infelizmente. E não vai virar processo, acabei, né? No hospital. Oi? Não vira processo, você não vai processá-la. Não vou processar ela, porque eu sei que ela já tá cheia de BO aí, tá recebendo processo de tudo que é lado, tem filho pra criar. E eu não sou mal, cara, não vou, porque eu podia, ela iria se ferrar se eu entrasse com um processo, porque isso é crime o que ela fez, né? Então, ela iria ter que responder feio por isso e eu deixo na mão de Deus isso aí. Bartô? Andressa, mediante essa provocação de vocês duas, não teria como fazer como fez na sua festa, de tentar retirar ela da festa ou você sair antes que acontecesse algo de grave? É, infelizmente, eu acho que não se deram por conta. Quem tinha que realmente fazer algo não fez, então... É, infelizmente aconteceu, não tem que ser feito, não adianta chorar pelo leite derramado, né? Não adianta agora acusar ninguém de algo que já foi. Então, paciência, segui em frente, já levei os pontos, graças a Deus tô medicada, a hemorragia parou porque pegou um vaso. Tô viva, né? Não vai ser um corte que vai me derrubar. Então... Agora é isso, eu segui em frente. Eu quando me falaram a respeito disso que aconteceu, eu falei assim, ó, Andressa não precisa de mídia, porque, meu, ela já tá lá bombando com seus vídeos. Já tô no auge, já tô bombando. Tá no auge, isso é notícia toda hora em todo lugar. Dia. A Juju, ela tá assim um pouco, né, por como ela não é tão polêmica, ela tá um pouco realmente, de repente, eu falei, só se a Andressa queria ajudar a Juju... De alguma em relação à mídia e tal, mas eu não consigo enxergar algo ser combinado pro... Seria meio bobo, né, se fosse combinado, eu não sei. É, seria burrice até da minha parte, né? Porque eu tô no hype, ela não, então eu iria ajudar uma pessoa que é capaz de cortar o meu rosto. Uhum. Entende? A um nível tão baixo assim, é complicado. Muito bem. Toqueto, pergunta pra Andressa Urach. Andressa, tudo bem? Não. Tirando que tá ruim, tá bom? Tô boa, não. Tô com dor no cóccix também, porque eu tinha andado de moto e aí bati com o cóccix na moto. Nossa, tá doendo o cóccix, tá doendo o rosto. Caramba. Tomando medicação, não. Puts, tá bem, não. Putz. Mas envolvendo essa polêmica com a Juju, algum momento depois do que aconteceu, você ou a sua assessoria entrou em contato com ela ou vocês não falaram mais nada depois dessa polêmica? Não, eu não quero falar com ela, sabe? Eu não quero mais dar pano pra manga. É, tô atendi vocês com educação também, porque eu gosto de vocês. Eba! Vocês sempre me recebem com muito carinho. Você vai vir semana que vem aqui, né? Eba. Muitos veículos, podemos sim. Semana que vem tem São Paulo. Eu tô no sul agora, né? Uhum. Tô com a minha família aqui. E aí, semana que vem, eu posso dar um pulinho aí, sim. Eba. Você sempre me trata com muito carinho, muito respeito, né? Respeito às minhas decisões, às minhas escolhas. E eu acho que a vida é isso, né? Você respeitar o livre-arbítrio do próximo e cada um faz o que quiser da sua vida. Eu não sei que tanto que eu incomodo, porque a minha vida é trabalhar. E eu não sei por que tanto que as pessoas se preocupam com a minha vida, né? Eu incomodo sem fazer mal a ninguém. Quando eu faço, é porque eu revido, porque eu já tô cansada das... De rebater. E nesse momento da minha vida, antigamente, eu era o tipo de pessoa que eu realmente batia pra agressão, né? É, quem acompanha os meus vídeos no passado sabe que eu não pensava duas vezes. Verdade. Só que agora eu tenho um filhinho de 3 anos, eu tô lutando pela guarda dele. E nesse momento não seria certo da minha parte me deixar tomar a ponto de eu ter quebrado o copo na cara dela, né? Isso. Da outra vez, eu joguei a água e poderia ter quebrado. Eu poderia ter agredido ela, porque ela estava me provocando já do meu aniversário, agora novamente. Então eu poderia, porque era o que ela queria, na verdade, né? Uhum. Ela queria que eu perdesse o controle.
E a minha forma de raiva ali foi cuspindo, mas isso não leva a processo. Então, foi a minha forma de extravasar minha raiva, meu ódio. Boa. Mas graças a Deus eu consegui me controlar, porque a velha Andressa não teria pensado nas consequências. E eu não tô afim agora, porque eu acho que ela não agiria como eu, entende? Uhum. Acho que ela iria me processar, ela iria... não iria se preocupar se eu tenho guarda do meu filho pra lutar ou não, entende? Então eu acho que as pessoas não iriam se colocar no meu lugar como eu coloco no lugar dos outros. André Surak, a última pergunta, que eu sei que você tá com dor, eu não quero ficar prolongando, semana que vem você tá melhor, aí você vem aqui e... peraí que tá aparecendo, alguém tá me ligando bem na hora. Eita, eu vou te fazer a última pergunta, que é em relação ao seu pai, né, que pois é. nada como um dia após o outro. Então, é isso que eu digo, né? Nada como um dia após o outro. Foi lá, acabou comigo, falou que eu não era filha dele, que queria DNA, me chamou de um monte de coisa, me ofendeu por eu trabalhar com conteúdo adulto. E aí tudo veio na minha mão, né? Veio umas conversas dele, mandando áudio para as meninas, para as meninas gravarem com ele, que agora ele quer ser criador de conteúdo. E você vai ajudar ele ou não? Vou ajudar. Como eu te falei, eu não sou igual aos outros. As pessoas me fazem o mal, eu perdoo, ajudo, eu não sou do mal, não. Eu fico com raiva na hora, falo umas besteiras, mas quando tem que ajudar, eu ajudo. Eu não pago na mesma moeda, eu não pago mal com mal, não. Boa, Andressinha, vai descansar, toma um medicamento aí pra dor. Muito obrigado pela consideração que você sempre tem com a gente. Você pode contar com a gente também sempre, tá bom? Obrigada, amor. Obrigadão. Muito obrigado, carinho. Muito obrigado, respeito. Acho que isso que é fundamental, você respeitar o ser humano, independente da opinião, porque cada um tem a sua opinião, cada um tem a sua bagagem, cada um tem a sua história, né? A gente tem opiniões diferentes e elas devem ser respeitadas. E que nem eu falei. Eu, se fosse a velha Andressa, eu realmente não teria pensado nas consequências, iria agredir, porque ela já está me provocando há bastante tempo, que era a minha vontade, tá? Não vou dizer pra você, não vou ser hipócrita e falar que não. Que a minha vontade era ter socado a cara dela, quebrado os dentes dela, arrancado todos os cabelos da cabeça dela. Mas, como eu falei, o meu filhinho vale mais do que isso. Então, talvez errei sim, ter cuspido, porque eu aceitei a provocação, né? Uhum. Mas paciência, agora já foi. Como eu falei, não adianta chorar sobre o leite derramado, é seguir em frente, ver as consequências de tudo isso. E aí a gente tatuou o rosto, né? Olha aqui, tá até sangrando. Caramba, nossa, verdade. Vai descansar, Andressa. Vai tá falar alguma coisa aí, descansa. E semana que vem a gente se vê, tá bom? Então tá. Semana que vem eu tô em São Paulo, eu não pulei. Um beijo, beijo, Andressa. Fica tchau, bem. Bom descanso. Tchau, tchau. Tchau, tchau.